Olá, pessoal! Vamos trabalhar nessa peseira para cama de casal? Olha como ela ficou. Tem 2,15 m com 48 cm de largura. No vídeo de hoje, pessoal, eu quero mostrar para vocês tipos de fios diferentes e cores diferentes numa peça só, tá? Como eu agreguei esses fios para fazer esses trabalhados. Então, eu quero mostrar alguns segredinhos para vocês, detalhes, né, do trabalho. E esse vídeo, pessoal, iria ficar muito longo, então eu tive que dividi-lo, tá, em várias partes para não ficar cansativo para vocês, tá bom? E ajudar também os iniciantes, né, a assistirem com mais detalhes da peça. Tá bom, pessoal? Inscreva-se no canal, dá aquela curtidinha no vídeo, compartilhe nas redes sociais e assista este e os outros até o final para acompanhar assim o passo a passo dessa peseira. Vamos lá, pessoal? Bom, vamos lá então, pessoal, fazer a nossa peseira. Aqui eu já cortei o barbante, já dei nozinho nas pontas e localizei o meio dele, tá? Aqui na, abrindo as perninhas, eu vou colocar as duas pontas do barbante por trás. E vou pegar aqui na própria argolinha que nós fizemos das perninhas. E vou puxar. E esse barbante, pessoal, é o 24 fios, tá? Vocês podem estar encontrando em bazares, em armarinhos, lojas online, se vocês encontrar, porque está em falta, pessoal. Tá em falta, tá com muita dificuldade da gente trabalhar por estar em falta o material. Mas, segundo os fabricantes, em breve estará normal, né? Então, vamos lá. Eu vou deixar tudo na descrição do vídeo, tá? As metragens, tudo bonitinho, o material. Bom, colocamos aqui, então, o barbante. Agora aqui, pessoal, é o seguinte, nós vamos separar 12 barbantes, tá, para fazer o grupinho, né? Nós vamos fazer 1, 2, 3, 4 grupinho de 12. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 barbantes. Então, eu vou separar, olha, 1, 2, 3, 4, 5. Que os 5 nozinhos, ó. Tá? Vai ficar 10 perninhas na mão, ó. 2, 4, 6, 8, 10. Porque ele está dobrado, né? Deixar esses 5 aqui. E aqui vou separar mais 5, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Mais 10 perninhas. E vou trabalhar com esses dois aqui do meio. Que seria o sexto do lado esquerdo e o sexto do lado direito. Vou pegar um pedacinho de papelão, tá? Eu cortei ele com 8 centímetros de largura, tá? 8 centímetros. E vou colocar aqui, olha. Vou pegar as duas perninhas de dentro, ó. Pôr ele aqui dentro. Por quê? Porque assim dá pra vocês fazer todos os grupinhos num comprimento só, tá? E nós vamos fazer, então, o nozinho chato. Ó, aí fica as duas perninhas laterais e esses dois por cima do papelão. Então, eu vou pegar essa perninha, põe por cima das duas perninhas centrais, coloco esse do lado esquerdo por cima da perninha do lado direito, que eu coloquei, e pego na barriguinha. Normal, nozinho chato normal. E levo lá pra cima. Deixando, então, assim, na largura do papelão, ó. Observa, ó. Certo? Aí eu venho com o lado esquerdo por cima dos dois centrais, do direito por cima da perninha do número 4, ó. Passo por detrás e pego na barriguinha. E tiro o papelão. E vai ficar todos com 8 centímetros de distância. Certo?
Aí eu tiro, volto com os barbantes para cá normal. E nós vamos fazer agora o nozinho chato. Olha, eu pego essas duas perninhas do nozinho chato, pego essa da esquerda e pego essas duas. E vamos fazer o nozinho chato, olha. Seria bom, pessoal, que para quem tem problema respiratório, usar máscara, tá? Porque esse tipo de material, tanto de algodão, mais o de algodão, né? Uma alha, e soltam muito pó, tá? E para quem aí tem problema de respiração, pode atacar alergia, tá bom? Pego esse. Passarinhos, até na hora os passarinhos virem aqui na janela. Eles vêm de manhã, vêm de tarde e vêm no pôr do sol. Vem me dar o ar da graça deles. Todo dia. É muito barbante, viu, pessoal, que vocês vão usar. Vocês estão vendo eu puxar, né? Não vê o fim deles. Mas é que é longo mesmo. Ah, mas trabalho, esse tipo de trabalho para iniciante é ruim? Não, não que seja ruim, gente. Dá para ser feito sim. Mas seria bom praticar antes de pegar um trabalho grande assim, tá? Mas dá para ser feito. Com muita paciência, né? Porque o macramê ele não foi feito para dar estresse, pelo contrário, para tirar o estresse que nós temos acumulado, né? Então, se quiserem fazer, pode ser feito. Mas quem não tem prática nenhuma, pratique primeiro os nozinhos, né? Porque você vai trabalhar com uma quantidade grande de barbante. Mas sem problema, pode ser feito também. Certo? Ficando assim. Aí eu venho desse lado e vou pegar essas duas perninhas aqui e mais dois aqui. E essa peseira, pessoal, é para uma cama tradicional, tá? Um box normal. Depois eu vou dar as medidas direitinho para vocês, se preocupem não. Certo? Aí eu pego essas duas do lado de cá, essas duas do lado de cá e vamos fazer o nozinho chato.
Agora nós vamos pegar, olha, vou deixar esse aqui reservado, essas duas pontas da direita reservado. Vou pegar esse e este. Nós vamos descer agora o nozinho chato. Certo? Ficando assim, então, olha. Então, faça todos os grupinhos. Então, você vai, vamos fazer mais um, dois, três. Mais três grupinhos, tá? Aqui, pessoal, não apareceu nessa parte aqui onde eu coloquei o papelão. Vou mostrar pra vocês aqui, pra vocês verem aonde eu posicionei, tá? Eu coloquei ele aqui. Só colocar ele aqui novamente. Pra vocês verem aonde que eu coloquei ele pra poder fazer assim a separação, tá? Olha, é daqui, certo? Do nozinho aqui do varão, aqui, olha. Tá? Que é pra ficar essa distância aqui pra poder fazer a franja depois. Certo, pessoal? Então, vamos lá, da continuação. Bom, agora aqui nós vamos unir os grupinhos, pessoal. Eu vou pegar essa perninha aqui, olha, e essa aqui. Nós vamos fazer o nozinho chato. Vamos unir o trabalho.
certo? E assim nós vamos fazer com todos os grupinhos. Agora aqui, pessoal, nós vamos fazer o seguinte, olha. Vou pegar, tá vendo esse último nozinho? Vou dividir, vou deixar essas duas perninhas pra cá, vou pegar essas duas. E vou pegar essas duas daqui. E nós vamos fazer o nozinho chato. Nós vamos fazer a metade dele agora. Certo? Só que eu não vou pegar diretamente com essa perninha, porque eu quero que ele fique reto aqui. Então, o que que eu vou fazer? Olha, eu vou pegar esse e esse, ó, que estão soltos. E vou deixar na mesma altura do outro. Ó, na mesma altura. Certo? Aí venho aqui e pego mais esses dois, olha. Pego esse e a metade desse daqui, olha, tá? Certo? Vocês ainda vão fazer essa parte aqui, esquecem aqui. Então, aqui no último nozinho, eu vou pegar duas perninhas também. Duas pra cá e duas pra lá. Dividindo o trabalho, tá? Ficando assim. Então, aqui nós vamos começar a diminuir também, olha. Esse último que nós fizemos, eu vou deixar ele reservado, vou pegar esse e esses dois. Esse e esse.
Ficando assim, então, pessoal, ó. Certo, ó? Então, façam essa carreirinha aqui. Vocês vão fazer mais outro, porque no final vai sobrar essa parte aqui também. Certo? Então, faça mais dois. Agora, pessoal, nós vamos trabalhar nesse espacinho aqui. Então, o que nós trabalharmos nesse espacinho vai ser feito na, no lado de lá também, igualzinho. Certo? Então, aqui eu vou separar, olha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis perninhas, ó. Certo? Vou pegar essas duas perninhas aqui. Peguei essas duas perninhas e mais essas duas aqui, olha. E vou fazer um nozinho chato. Fazer um nozinho chato de mais ou menos os dois dedinhos. Certo? Aí eu pego, olha, duas perninhas do lado de cá e essas duas aqui. E vamos fazer um nozinho chato. Certo? Aí eu pego essas duas perninhas do lado de cá e mais essas duas. Eu venho aqui, olha, pego essas centrais aqui, ó, pra fechar assim o trabalhinho. Certo? Ficando assim. Então, essa rosinha aqui vai ser feita do lado de lá também, quando vocês estiverem fazendo essa carreira aqui, certo? Deixar o dedinho aqui, de espaço, certo? Aí, feito isso, nós vamos vir aqui, olha. Nós vamos fechar aqui também. Vou pegar, olha. Vou dividir, tá vendo, olha? O nozinho aqui do meio. Vou pegar essas duas e essas duas. E vou fazer um nozinho chato. Certo? Ó, observe que vai ficar tudo alinhadinho, ó. Tudo alinhadinho. Certo? Aí eu pego, venho aqui, pego essas duas e essas duas. Vamos deixar todos no mesmo tamanho, na mesma altura novamente.
Eu reservo esse. Certo, pessoal? Ficando assim, então. Então, a nossa animada ficou tão largo aqui, né, pra fazer. Pessoal, fica largo, mas a quantidade de nós é o mesmo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tá? Pode fazer que não vai ficar diferente, não. É assim mesmo. Tá? Então, façam. Vocês vão fazer essa carreirinha aqui. Na segunda carreirinha, fazer a rosinha lá no final, tá? Aí aqui vai começar tudo novamente. E assim vai sendo, indo e vindo, fazendo essas carreirinhas aqui, tá? Desse jeitinho aqui que nós fizemos. Por 70 centímetros, tá? Vocês podem contar 70 centímetros daqui. Pessoal, vocês vão contar daqui, ó. Do primeiro trabalhinho. Fazer mais, completar então 70 centímetros, certo? Medindo daqui. Então complete aí os seus 70 centímetros que eu já volto. Um prontinho, pessoal. O meu deu 67 centímetros, eu queria chegar nos 70 centímetros, mas devido ao desenho não chegou, então ele chegou nos 67 centímetros, tá? Agora eu vou utilizar um barbante de 1,5 metros. Mais ou menos, certo? Que nós vamos fazer o festonê agora. E com o auxílio de um pregador, eu vou segurar aqui, olha, eu vou pegar essa ponta e vou segurar aqui, vou apoiar, tá? Para podermos dar sustentação ao trabalho. Aí eu pego, olha, o fio que eu coloquei agora, que vai ser o nosso fio guia, e vou fazer o festonê. Aqui, olha, bem rente aos nozinhos. Então, eu coloco o fio guia pro meu lado direito, pego a primeira perninha, primeiro barbante do meu lado esquerdo, e vou fazer o festonê, olha. Passo por cima do fio guia, passo por dentro da argolinha que ficou, e vou puxar, segurar aqui para dar apoio, porque o barbante ainda tá comprido. E vou puxando, ó. Faço o primeiro nozinho do festonê. Mais ou menos eu vejo aqui aonde vai ficar. Aí vem com o mesmo fio, o mesmo barbante e faço o segundo nozinho.
Leva aqui pra cima. Certo? Aí eu achei o lugar que eu quero, vou afirmar o nozinho. Ó, afirmei o nozinho e já posso tirar o pregador. Aí eu pego a próxima perninha e vou fazer o festoneio. A próxima perninha ajeito o nozinho aqui e faço novamente aí para o festonê ficar retinho e durinho eu faço o que gente tá vendo eu chego até aqui em cima e com a minha mão direita, eu puxo, ó, travando o nozinho, certo? Aí pega a outra perninha. Certo, olha, vai ficando assim. É só vocês fazerem o que eu faço, gente. É só colocar aqui e puxar pra cima pra fixar o nozinho. Porque aí ele fica durinho, sem ficar torto. Tá? E aqui, olha, então isso aqui nós vamos fazer até o final. Até o último barbantinho aqui, tá? Tá vendo que aqui fica pra fora? Então nós vamos igualar aqui, tá? Eu pego essa parte aqui do festonê. E vou puxando, ó, forçando o festonê vir pra cá, ó, certo? Ó, ele fica mais durinho, ó, e retinho aqui, certo? Então, eu vou até o final, já volto com vocês.